A hemofilia é um distúrbio genético e hereditário que afeta a coagulação do sangue. Atinge uma a cada 10 mil pessoas. O Brasil passou a oferecer os medicamentos para tratamento preventivo há 10 anos, mas ainda é preciso melhorar o acesso dos pacientes aos centros de tratamento. Não perca, é nesta quinta, às 21h05, no canal 180. Esta é uma parceria com a TV Senado.